Oi, tudo bem? E aí, como foram de feriado? Curtiram um pouquinho, descansaram, estudaram? O que fizeram nesse feriado? Bom, a Pro está aqui mais uma vez para vocês, super animada, super feliz. Nossa aula de número 15, área de conhecimento, matemática e ciências da natureza. E o que será que vamos ver hoje? Vamos lá para o nosso slide, né? Vamos lá. Bom, a nossa área de conhecimento, a Pro já falou com vocês, o nosso assunto, né? Permanece o mesmo, porque temos aqui um assunto por semana para vocês: serviços públicos, um direito de todos. Vamos começar aqui, né, com a imagem da prefeitura. A Pro já falou com vocês que é de responsabilidade do poder público esses serviços, né, públicos, e que existem alguns serviços que são na verdade exclusivos da prefeitura, que é o prefeito que é o responsável. E aí temos a foto da nossa prefeitura. Eita, que essa foto se repete aqui, viu? E na frente da prefeitura temos um caminhão, né, da prefeitura também, de coleta seletiva. E vamos falar sobre essa coleta seletiva um pouquinho mais à frente, certinho, meus amores? Então vamos que vamos, né? Quer todo mundo descansado? Feriado acabou, acabou o descanso. Bom, você já parou para pensar na quantidade de lixo que produzimos desde a hora em que acordamos até quando vamos dormir? Será que tudo que jogamos fora é lixo? Será que nada disso é reaproveitado? Nessa imagem aí, tem uma espécie de caixote enorme, né? E dentro desse caixote existem várias verduras e várias coisas que foram jogadas fora. Aí a pergunta é: tudo que a gente joga fora, de fato, é lixo, ou existe algumas coisas que elas podem ser reaproveitadas, reutilizadas e recicladas? Então vamos começar a pensar e a observar o lixo, né, que a gente está produzindo. Quem aí já ouviu a expressão do transformando lixo em luxo, né, transformando lixo em outras coisas que podem ser utilizadas? Então a gente vai começar a ver aqui e perceber que nem tudo é lixo. E tudo que vai ao lixo, né, quase tudo que vai ao lixo, ele pode ser reutilizado de alguma maneira, reciclado. Vamos que vamos. Bom, um dos grandes problemas da atualidade é o lixo. O homem colocando lixo para o lixeiro ou jogando em terrenos baldios resolve o seu problema individual. Ou seja, quando eu tiro o lixo da minha casa e eu, hoje é dia do lixo, vou colocar aqui na porta da minha casa, vou colocar no depósito de lixo do meu condomínio, vou colocar naquele terreno baldio ali, eu estou me livrando temporariamente. O que é uma coisa temporária? No momento. Mas e depois? O que é esse lixo jogado em local incorreto, ou esse acúmulo de lixo que a gente produz tanto lixo, o que é que ele pode causar? Então, no decorrer dessa aula, a gente vai falar sobre os problemas, né, que esse descarte do lixo ele acontece. E, para quem não sabe, né, a gente também vai falar da importância das pessoas que vão lá no lixo, que retiram alguns materiais, garrafa PET, as latas de alumínio, o papelão, o plástico, para vender. E que do lixo também sai o sustento de várias pessoas. Vamos dar seguimento, tá? Vamos lá. Mas antes, né, da gente seguir com tudo isso, só para passar um vídeo para vocês que vai falar um pouco sobre essa questão da coleta do lixo e da importância, né? A gente já falou aqui essa semana sobre a importância da coleta do lixo, que não devemos jogar lixo no chão, de como essas pessoas elas são importantes e que a coleta de lixo em feira ela é esporádica, que ela não acontece todos os dias, que ela acontece, né, com dias marcados. E por bairros existe um escalonamento, que é a escolha, na verdade. Olha, tais bairros hoje, outros amanhã. Então a gente vai ver esse vídeo e depois a gente vai dar uma discutida, conversar sobre ele. Certinho? Vamos que vamos!
O aviso sonoro que vem dos caminhões de coleta é claro. Permaneça em casa e lave bem as mãos. A intenção é reforçar os cuidados na prevenção do coronavírus, que tem impacto direto na segurança dos coletores, como o José e a Maria. A gente espera que o morador tenha mais cuidado. E assim, ele sempre coloque a reciclagem em dois sacos, para a gente ter mais proteção. Durante esse período que as pessoas estão mais tempo em casa, aumentou em 14% a coleta de material reciclável só aqui em São Paulo. Momento importante para a gente lembrar que o nosso lixo não é assim um problema que acaba quando a gente coloca dentro do saco. E atenção! Máscaras, luvas e lenços de papel não são recicláveis e devem, por isso, ser descartados junto com o lixo do banheiro. Em Brasília, a coleta seletiva foi suspensa para evitar contaminação do coronavírus. Em Curitiba, o trabalho continua, mas o material fica em quarentena por 24 horas. Já em São Paulo, a triagem do reciclável não parou por causa dessas máquinas. A cidade tem duas centrais mecanizadas, como esta, que processa 250 toneladas de materiais. Toda a separação é feita por sensores óticos, que dividem os objetos de acordo com o padrão. O único trabalho manual aqui é no controle de qualidade, que hoje atua com a metade dos cooperados para evitar aglomeração. O vídeo bem interessante, na verdade, é que vai explicar para vocês... as situações da pandemia. Durante a pandemia, as pessoas ficaram muito mais tempo em casa. E por ficarem mais tempo em casa, obviamente, produziram mais lixo. Por que produziram mais lixo? Bom, as crianças, elas desenharam, elas utilizaram mais papel. Algumas pessoas pediram comida por telefone, não é isso? Outras se concentraram dentro do ambiente da casa para poder trabalhar. Outras pessoas, na verdade, precisaram desenvolver atividades dentro de casa para poder se sustentar. Então, assim, a produção de lixo ela aumentou muito. E além de ter aumentado, como tem na reportagem, ela ficou um pouco diferente. Apareceu o quê? As luvas que as pessoas utilizam ainda, as máscaras que as pessoas estão utilizando aí e que não devem ser descartado o quê? No lixo comum. Porque a luva, ela não é reciclada, mesmo ela sendo de borracha. A máscara, ela não é reciclada. Ela precisa estar com o lixo do banheiro. E se porventura, né, tiver uma pessoa na casa que foi infectada pelo coronavírus, olha só, esse lixo, ele precisa ser o quê? Sinalizado, para que essas pessoas, esses coletores do lixo, eles estejam cientes do risco que eles estão o quê? Correndo. Olha, observar, olha, esse lixo aqui está contaminado, eu preciso saber, né, fazer o descarte correto para não colocar a vida de outras pessoas em risco. E eu sei que isso vocês não querem, né, meus amores? Vamos lá. Para a preservação do meio ambiente, o lixo deve ser considerado uma questão de toda a sociedade e não um problema individual. Então, o lixo não é um problema meu. Não é um problema de Anderson que está aqui embaixo. Não é um problema apenas seu que está me assistindo aí agora. O lixo é um problema de todos nós. Então, assim, se é um problema de todos, todos precisam fazer a sua parte. Olha só. Para a preservação do meio ambiente, o lixo deve ser considerado uma questão de toda a sociedade. E também é uma preocupação de quem? Do nosso prefeito. A imagem que está aí para vocês é a imagem do aterro sanitário de Feira. Tá? Os caminhões de lixo fazem a coleta na cidade e levam esse lixo para algum lugar. Ele precisa, que é o aterro sanitário de Feira, desculpa. E esse aterro sanitário... Existem pessoas que vão lá em busca, na verdade, de alguns materiais, né? Lembra que a prof falou da latinha? Olha a latinha de cerveja, de refrigerante. Essas pessoas recolhem essas latinhas para o quê? Para fazerem a venda, porque vai ajudar no sustento da família, certo? E essas pessoas são muito importantes, porque querendo ou não, eles estão fazendo o quê? A coleta seletiva. Eles estão, ó, separando o lixo. Então, se eu, na minha casa, separo o lixo, já estou ajudando quem? Essas pessoas, certo? Então, vamos que vamos. Cada um de nós brasileiros produz mais ou menos 500 gramas de lixo todos os dias. Parece pouco, mas é só fazer as contas. Vamos lá. Se eu produzo 500 gramas de lixo todos os dias,
certo? Então, aqui, ó, eu e Anderson, né, nós dois, vamos produzir o quê? Um quilo, porque 500 gramas de lixo é a metade de um quilo, certo? Então, faça uma atividadezinha rapidinho aí. Se cada pessoa da sua casa produz meio quilo de lixo, que é a mesma coisa de 500 gramas, tá, gente? Se cada pessoa da sua casa produz meio quilo de lixo, quantos quilos de lixo serão produzidos por dia na sua casa? E aí? Façam a conta rapidinho, podem avisar, ou desculpa, anotar aqui embaixo, ou escrever aqui nos comentários aqui embaixo, ou simplesmente façam a conta e conversem com seus pais, com seus responsáveis, com seu irmão e diga: poxa, você sabia que na minha casa a gente produz, olha, tem 4 pessoas morando, se são 4 pessoas e cada pessoa é meio quilo, aqui meio, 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 meio. Meio, meio, formou quilo, não formou? E aqui formou mais o quê? Um quilo. Então, só aqui são o quê? 2 quilos de lixo, se na minha casa tem 4 pessoas. Certo? Então, olha quanto lixo que a gente produz. E aí a gente volta para a pergunta lá do início da nossa aula. Será que tudo que vai para o lixo, de fato, é lixo? Ou será que a gente não pode aproveitar nada? Será que nada pode ser reutilizado? Vamos vendo, né? Acho que até o final dessa semana aqui vai ter muita gente mudando de ideia e de opinião. Todos os dias, esse lixo vira um bolão de milhões de toneladas. Alguém, a PROC, que adora fazer desafios com vocês. Alguém que sabe quantos quilos tem uma tonelada? E aí? Quantos quilos tem uma tonelada? Desafio para vocês aí, viu? Quero ver quem vai acertar primeiro. Ficam só conversando, oi, o seu nome, tá pensando que a Pró não tá vindo as conversas aqui no chat, não? Quero saber, tô de olho, quero saber quem é que vai acertar primeiro. Quantos quilos tem uma tonelada? Vamos lá, só na cidade de São Paulo, tá? Que é a maior cidade aí do Brasil, uma das maiores do mundo, tá vendo? São produzidos 12 mil toneladas por dia. Para resolver esse problemão, a reciclagem é uma grande ideia, tá? Então, assim, a reciclagem é você reutilizar coisas que estão no lixo para fazer o quê? Outros produtos, certo? Então, com a reciclagem, você diminui a quantidade de lixo de fato, né? Bom, aqui, mais da metade do lixo coletado, na verdade, ele pode ser reciclado, reutilizado ou poderia simplesmente virar adubo. Em uma das lives da Seduc, né, na semana que foi a anterior à chegada da Promaria aqui para vocês, uma outra pró falou sobre isso, falou sobre reutilizar, sobre consumo consciente, né? Bom, ou seja, a poluição do meio ambiente iria se tornar, transformar em algo útil, né, e limpo para todo mundo. Bom, isso se chama reciclagem, a maneira mais inteligente de dar adeus ao lixo. Então, essa imagem que está aí, que a Pró colocou para vocês, isso aqui é muito comum aqui em Feira. Várias pessoas fazem isso aí. E é um trabalho fantástico, porque essas pessoas retiram do lixo que a gente está jogando fora, materiais que eles podem vender, arrecadar o dinheiro, ganha esse dinheiro, e esse dinheiro, na verdade, eles vão fazer o quê? O sustento da sua família. Então, assim, o pai de alguém que faz isso aí é um trabalho bacana, gente. Olha, o meu tio faz isso, o meu avô, o meu vizinho, entendeu? Então, assim, essas pessoas, elas tiram sustento daquilo que a gente, pô, não vou usar. Mas parem e pense, será que todo papelão ele tem que ir para o lixo? Ou eu, na minha casa, Anderson, na casa dele, pode ser o seguinte, olha, eu vou ajudar aquela pessoa, né, que já vem aqui para fazer essa coleta do lixo, que vai vender e eu posso separar o papelão da minha casa. Eu posso fazer isso no meu prédio, o pessoal que mora em residencial. Eu posso fazer isso na minha rua, né? E ajudar o quê? Essas pessoas. Facilitar, na verdade, um pouco desse serviço, dessas pessoas que catam a lata, que catam o papelão para vender. Porque isso também, né, é um serviço muito importante para a nossa cidade.
E tem que ser valorizado, as pessoas merecem respeito aí pela atividade que elas fazem. Na reciclagem, né, o lixo é tratado como matéria-prima, que será reaproveitada para fazer novos produtos. Olha só quantas vantagens a danada da reciclagem tem. Diminui a quantidade de lixo que vai para os lixões, os recursos naturais são poupados, reduz a poluição, além de gerar emprego. Lembra que a Pró falou das pessoas que vivem com dinheiro dessa reciclagem, que vão lá, que recolhem? Olha essa imagem aí, tá? É, essa imagem, essas duas mulheres, elas trabalham em um centro de reciclagem aqui da cidade. E elas estão aí, na verdade, separando os produtos, é uma cooperativa, né? E aí, o que é uma cooperativa? São pessoas que trabalham de comum acordo, não existe um chefe, digamos assim. É uma cooperativa. E aí, essas meninas, essas mulheres, elas estão trabalhando, separando material para ser vendido, né? Olha a importância disso para o meio ambiente. E quantas vezes a gente olha e pensa, nem dá importância para essas pessoas que estão, na verdade, fazendo esse serviço. E é um serviço absurdamente importante, que a Pró bate palma de tão importante que ele é. Aqui. Bom, porque para reciclar é preciso primeiro separar os tipos de lixo, né? E aí a gente, volta aqui para pensar. O que essas mulheres estão fazendo aqui nessa imagem? Elas estão separando. Porque como é que eu vou reciclar se eu não separo o plástico do papelão, se eu não separo o papelão do alumínio, e aí eu faço aquela bagunça absurda? Não. Eu preciso separar primeiro. Depois que eu separo, aí eu vou fazer o quê? Reciclar. É como o nosso guarda-roupa. Eu espero que todo mundo tenha um guarda-roupa arrumado aí, viu? Bom, no nosso guarda-roupa, a gente não separa? Olha, as roupas, aqui, ó. Vou botar aqui as roupas de sair, a roupa de ficar em casa, as bermudas. Então, a reciclagem é a mesma coisa. Na cozinha da casa da gente, as coisas não ficam separadas? O material de limpeza vai ficar em um lugar, o material que a gente vai fazer os alimentos não fica no outro. A reciclagem é a mesma coisa, eu preciso separar. Se eu não separo, eu não tenho como reciclar. Então, por isso que é importante essa ideia de coleta seletiva. Eu preciso sempre separar. Bom, aqui no meio, né, se vocês olharem no meio dessa imagem, tem o símbolo de o quê? Reciclagem. Esse símbolo aqui vem em alguns produtos, em sacolas, em alguns produtos de limpeza, que quer dizer que aquele material ele pode ser reciclado ou que ele foi feito através de outro, o quê? Outro produto. Agora, olhem essas outras imagens que estão aqui, assim, nas laterais. Né? Aqui tem um jogo, que é arremessar argolas, que foi feito com garrafa PET, que inclusive vocês podem fazer para brincar aí, ó, em casa, nesse período de pandemia, não pode sair, mas pode brincar em casa. Tomou aquele refrigerante, sobrou aquela garrafa, guardou, pronto, dá para fazer um brinquedo. Pinta, se tiver como pintar, não tem como pintar, põe água em um... Bota um pouquinho, ó, de refresco para poder mudar a cor, faz alguma coisa, embala com papel, cola papel. O importante é o quê? A brincadeira. O importante é se divertir. E aí arremessar a argola nessas garrafas PET. E do outro lado tem um caminhãozinho lindo, fofo, feito com garrafas de leite. Garrafa de leite e tampa de garrafa PET. Certo? Então, assim, é reutilizando e reciclando. Então, aqui, brinquedos e o símbolo da reciclagem, né? Bom, a Pró falou aqui algumas vezes sobre coleta seletiva. Geralmente, quando a Pró resolve falar sobre alguma coisa que vocês ainda não conhecem, ela geralmente explica dentro da palavra. E se a gente vê aqui, coleta seletiva, eu seleciono, eu vou separar. Então, a coleta seletiva é o seguinte... Eu pego o meu lixo e eu separo ele. Eu vou colocar o que é de metal, o que é plástico, o que é papel, o que é vidro. E o que eles chamam de orgânico. O que é orgânico? As sobras de alimentos, né? A casca da laranja, a casca da fruta. Então, são coisas que são o quê? Orgânicas, que podem o quê? Apodrecer.
Bom, a coleta seletiva, ela serve para organizar de forma diferenciada o lixo, que pode ser reciclado. Essa coleta pode ser feita por coletores que passam nas residências, né? Ou em lugares destinados ao recebimento desse material. Aqui em Feira, existem uns pontos de coleta que, se vocês pesquisarem aí na internet, que é coleta de óleo, aquele óleo de cozinha, que a gente frita a coxinha, aí sobra o pastel. Então, vai se juntando, existe o ponto de coleta, que as pessoas fazem o quê? A reciclagem daquele óleo. Alguns fazem sabão e para outros usos, né? Que a Pro agora, na verdade, não vai citar para vocês. Mas é interessante que até aquele óleo de cozinha que a gente não deve, não pode jogar na pia, tá? Porque polui. O que que você faz com aquele óleo? Põe numa garrafinha PET e vai guardando e entrega no quê? Em um local que faz essa coleta, que vai lá, pega e vai fazer essa reciclagem. Então, para tudo, tem-se um jeito. Bom, aqui, né, existe uma tabelinha, e dentro dessa tabela existe o material e quantos anos para ele se decompor. O que é se decompor, Pro? É ele o quê? Não existir mais. Ele, ó, acabar na natureza, a natureza conseguir destruir, né? Vamos falar assim, destruir esse material. Bom, se for papel e papelão, né? De 3 a 6 meses. Plástico, 450 anos. Eu nem vou estar aqui mais para falar com vocês. Sacos e sacolas plásticas, mais de 100 anos. Chiclete, 5 anos. Corda de nylon, 30 anos. Tampas de garrafa PET, 150 anos. Lata de alumínio, aquela lata de cerveja, de refrigerante, ó, de 200 a 500 anos. Isopor é indeterminado, ou seja, ninguém nem sabe quanto tempo leva para o isopor. Bom, fósforo e pontas de cigarro, 2 anos. Fralda descartável, né? 450 anos. Vidro, 1 milhão de anos. Embalagens longa-vida, que é aquela embalagem do leite, né? Que tem o leite, que tem aquele suco de caixinha, né? Esse calzinho de caixinha. Até 100 anos, né? Porque tem aquela parte de alumínio por dentro. Embalagens PET, que é aquela do refrigerante. Mais de 100 anos. Filtros de cigarro, 5 anos. Luvas de borracha, né? Que agora está se usando muito por conta da pandemia. É o quê? Indeterminado. Metais, né? E esses metais aí que ele está falando são as partes que compõem determinados equipamentos, tipo a perna de uma cadeira, por exemplo. Olha só, 450 anos. Pneu, né? Que todo mundo conhece aqui, de bicicleta, carro. É indeterminado, não se sabe. Olha só que preocupante o tempo que essas coisas passam na natureza, né? Ficaram preocupados? Porque a Pro aqui também ficou, viu? Vamos à nossa atividade. Mas antes da atividade, o de sempre. Essa atividade ela é proposta pela Secretaria de Educação, tá? O professor de vocês pode utilizar essa atividade ou não. Depende, né, do que o professor acredita que vai ser útil, vai ser importante para vocês agora. Mas o professor provavelmente irá passar uma outra atividade para vocês, que pode ser essa ou não, tá? Para que vocês fiquem cientes, certo? Que vai chegar uma outra atividade para vocês, que pode chegar uma outra atividade para vocês, ou o professor pode utilizar essa, certo? Então, vamos à atividade. Observe a tabela abaixo com alguns tipos de lixo e o tempo de decomposição deles na natureza. E aí, a Pro até falou sobre isso aqui agora, né? Tem as caixas da coleta seletiva, o alumínio 500 anos, o papel 3 meses, o plástico 100 anos, o vidro 4 mil anos. E assim, deixa eu explicar uma coisa para vocês. A ciência, ela não consegue dizer assim, com precisão vai ser desse jeito. Então, assim, vai existir em alguns lugares algum tipo. O vidro aqui está dizendo que é 4 mil anos, certo? Na outra tabela já não fala assim, já dá um outro prazo. Por quê? Depende de quê? Depende do lugar,
Depende de como esse lixo foi, esse vidro ele foi armazenado, ele foi guardado. Então, tudo depende, certo? Para vocês dizerem, ah, PRO colocou lá e aqui já está uma outra coisa. É para vocês compreenderem mais ou menos, né, por que que existem essas informações diferentes. Bom, letra A. Quanto tempo o alumínio leva para se decompor? Escreva por extenso o numeral. Para quem não sabe o que é extenso, é escrever com letrinhas. Então, quantos anos, quanto tempo o alumínio leva para se decompor? Ah, eu acho que são 2 anos. Eu vou escrever 2 anos. E o papel, quantos dias, né? Bom, aí você vai escrever também com letrinhas ou por extenso, como você preferir. O plástico leva 100 anos. Escreva por extenso o nome do número. Aí você vai escrever o quê? 100 com letrinhas. E o vidro? Escreva o nome do numeral correspondente ao tempo de decomposição, certo? O que é o tempo? É o quê? Com letrinhas. Bom, a PRO agora vai fazer um uso, na verdade, de um material diferente. Né, de uns palitinhos para ajudar vocês. Bom, decompõe os números abaixo de 100 em... Oh, desculpa, de 10 em 10. 100 em 100 ou de 1.000 em 1.000, como no modelo. Aí tem aí para vocês, né? 90. Só que esse 90, ele já está com a resposta bonitinha aí. 90, quantas vezes 10 irão caber em 90? Se eu for somando de 10 em 10, né? Como que eu posso fazer isso? Eu posso chegar na minha casa, né, e utilizar... Ah, eu tenho um palito de picolé para brincar. Minha mãe comprou um saquinho de palito de picolé, eu vou utilizar. Tipo esses aqui que a PRO está utilizando, tá vendo? Bom, ah, eu não tenho palito de picolé. Eu posso fazer o quê? A mamãe, a vovó, o responsável, acende o fogão com fósforo. Eu vou juntando os palitinhos de fósforo já utilizados e vou somando como se fossem esses palitinhos de picolé. Posso usar tampinha também. Olha a reciclagem aí, né? A reutilização de material. Posso usar o canudinho do suco. Corto na metade com a tesoura sem ponta. Então, vamos lá. Eu vou fazer o seguinte com vocês. É 90, né? Aí a gente vai contando aqui. Quantas vezes 10 apareceu aqui? 10 mais 10, 20. Com mais 10, 30. Com mais 10, 40. Com mais 10, 50. Aí eu vou, ó, 50. Com mais 10, ó, 60. Com mais 10, 70. Com mais 10, 80. Com mais 10, 90. Aí a PRO fez usando o quê? Os dedinhos, certo? Mas se eu fosse utilizar os palitinhos, eu poderia fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem um 10 aqui, certo? Olha eles aqui, ó. Os 10. Todos bonitinhos aqui. Fiz 10. Certo? Vou até virar para cá para ficar melhor para vocês na câmera. 10. Pronto. PRO, mas eu vou precisar de 90 palitos, 100 palitos, 500 palitos? Não. Tenho 10 aqui, faço o seguinte. 10, aí eu paro, já contei 10 uma vez. Aí eu pego, ó, os meus 10 estão aqui. Esse palitinho aqui, ele está sobrando. 10 uma vez, eu vou 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E vou contando, né? Até conseguir terminar 90. Mas aí vem o número 100. Aí depois vem o 500, 4.000, 450. E o ideal é que você use o quê? Objetos para montar a sua estratégia. Eu posso dizer que cada palitinho desse aqui vale 100. Não é isso? Então, se cada palitinho desse vale 100, eu tenho 100 com mais 100, 200. Aí eu venho agora, ó, com mais 100, 300. Com mais 100, ó, 400. Com mais 100, 500, né? Então, eu usei quantas vezes 100? 1, 2, 3, 4, 5. Então, na questão que tem ali 500, eu vou escrever 100 quantas vezes? 5 vezes, porque eu usei o quê? 5
palitinhos, porque cada palitinho desse aqui deu o valor de quê? De 100. Vamos para a próxima questão? Vamos lá. Pronto. Descubra o segredo de cada sequência e complete com os números que estão faltando. Vamos tentar? Comecei com 20. Pulei um quadrinho. Comecei com 0. Pulei um quadrinho, fui para 20. Pronto. Aí pulei dois quadrinhos, fui para 50. Pulei um quadrinho, fui para 70. Só que entre 70 e o próximo, não tem quadrinho em branco. 70, 80. Então, será que a dica é que ele está pulando de 10 em 10? Será? Está pulando de 20 em 20? Então, aí eu vou ver de quanto em quanto ele está pulando e vou preencher todos os espaços. Essa sequência de... Aí você vai colocar 10 em 10, 20 em 20, 30 em 30, 100 em 100. Próxima, 100, espacinho, 300. Aí dois espacinhos, 600. A dica é a questão de cima. E aí ele está pulando de quanto em quanto? 10 em 10, 50 em 50, 30 em 30, 100 em 100. Próxima sequência, 1.000, pula dois quadrinhos, 4.000, pula dois quadrinhos, 7.000, pula um quadrinho, 9.000. E aqui, ele está pulando de 10 em 10? Será? De 100 em 100? De 1.000 em 1.000? De 2.000 em 2.000? E aí, ele está pulando de quanto em quanto, né? Questão 4. Continue observando a tabela abaixo e faça o que se pede. E aqui na tabela, né, tem o tempo de composição de alguns materiais. Aí você vai olhar direitinho, lembrando que essa atividade é atividade proposta pela SEDUC e que o professor de vocês pode utilizar ou não. Letra A. Quais tipos de lixo correspondem a 1,05 unidades de tempo para se decompor? Olha o nome, dezena. Dezena vem de 10. Então, uma dezena é o quê? 10 unidades. Aí a Pró tem uma dúvida para vocês, né? Porque assim, pensando, se dezena é 10, dúzia é o quê? Você sabe, Anderson? Anderson sabe? Anderson não sabe. Uma dúzia, Anderson, é 12. Então, quando a mamãe, o nosso responsável, vovô, o Dindo, a Dinda, diz assim, compra uma dúzia de ovos. Uma dúzia de ovos é o quê? 12. 12 unidades. Meia dúzia, 6. Uma dezena, 10. E uma dúzia, 12. Uma centena, centena. Vem de 100. Então, uma centena será o quê? 100. Uma dezena, 10. Uma dúzia, 12. E uma centena, 100. Fácil, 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 né? Aprovando essas dicas aqui. E agora o importante. Chegamos no final desta aula. A Pró já tá triste. Vamos lá? Lava uma mão, lava outra, lava uma mão. E usa o que, Anderson? Álcool em gel. Álcool em gel, Anderson. Anderson é o garoto propagando álcool em gel aqui, ó. E usa o que, Anderson? Máscara. A máscara de Anderson hoje está fantástica. Lavem as mãos, álcool em gel e usem máscara. Olha, continue bem guardadinhos, tá? Em breve iremos nos ver. Um beijo aqui da Pró Maria, outro beijo de Anderson aí para vocês. E até a nossa próxima aula. Espero que vocês tenham gostado. Deem um like aqui, né? Dá uma moralzinha para a Pró e para Anderson. Cheiro, beijo e até a próxima.